dia 25 de dezembro se comemora o nascimento de Jesus Cristo, o Natal, uma data muito comemorada por todos. E aqui em Canaã dos Carajás é uma cidade promissora que vem comemorando de forma diferente. Todos os anos, a equipe da Prefeitura de Canaã vem ornamentando as ruas de nossa cidade para embelezar cada vez mais Canaã dos Carajás nessa data tão especial que é o Natal, dia 25 de dezembro. Estou aqui nesse momento com o Júnior, que ele vai falar um pouco aqui sobre a ornamentação natalina aqui em Canaã dos Carajás. Júnior, quais são as ruas que estão sendo ornamentadas e qual o período de entrega da ornamentação? Então, bom dia. A nossa equipe está finalizando a UN Cavalcante hoje. A gente vai entregar elas testadas e ligadas, né? No máximo amanhã. Aí as outras equipes, as outras frentes de trabalho estão nas demais localidades. Como na... Tem um pessoal que está na praça, no lago, aí eles estão com o mesmo prazo, né? Finalizar hoje para no máximo amanhã estar ligado, já pronto para ser inaugurado. Sobre a questão do acender das luzes, tem uma previsão, o dia exato? Amanhã, no máximo amanhã, vai estar tudo ligado. Júnior, me diz uma coisa, um serviço desse daqui, você fica subindo nas alturas aqui para fazer, para embelezar a nossa cidade. Como é que o seu trabalho é gratificante? É muito bom, né? No final, quando está tudo finalizado, ver as pessoas se divertindo, né? Satisfeitas com o nosso serviço, é muito, muito bom essa sensação.